Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal, eu me chamo Rebeca, vim trazer hoje para vocês esse barrado de crochê, fácil, tá? Vou ensinar aqui para vocês passo a passo, eu utilizei as duas cores, uma roxa e uma cor laranja, eu achei linda essas cores combinando, espero que vocês gostem, tá? Vou estar utilizando essa linha aqui, ela é da Anne, essas duas cores, uma tesoura e uma agulha 1.75. Vou deixar aqui embaixo também na descrição o material que eu utilizei para fazer esse trabalho. Utilizei também um paninho, você pode estar utilizando um pano de prato, da sua preferência. Já vem aqui embaixo, pessoal, já se inscreva no meu canal, ative o sininho também de notificações, tá? Para não esquecer. E deixe um like também para estar me ajudando nos meus trabalhos. Muito obrigada você que me acompanha, você que é iniciante, vou ensinar aqui passo a passo para você pegar direitinho e começar a fazer os seus bicos de crochê. Então, vamos à videoaula. Bom, gente, esse barrado de crochê não é difícil de fazer, tá? Ele é fácil, utiliza carreira por carreira e utilizando as duas cores. Vamos começar aqui nessa pontinha, ó. Vou dar a laçadinha inicial primeiro, coloca a agulha aqui, ó, cruza, segura aqui com esse dedo, puxando lá atrás, ó, e segura aqui pra não soltar. Aí, puxa pra cá pra dentro. Agora, solta essa argolinha aqui, ó, e vem aqui no paninho. Já perfurei aqui pra ficar bem mais fácil, tá? Vou pegar a laçadinha que eu fiz e colocar aqui no paninho. Aí, já prendo aqui, ó, com uma correntinha. Faço mais duas correntes para estar subindo. Dou uma laçadinha aqui na agulha. Vou dar um espaço aqui. Vem aqui na pontinha do pano, ó. Vou colocar minha agulha aqui e fazer um ponto alto. Segurei aqui. Puxei as duas laçadinhas e mais duas. Ficando assim. Aí, agora, eu vou esticar um pouquinho aqui para enlarguecer um pouquinho esse ponto. Vou dar uma laçada aqui e vem aqui por trás, ó. Vou puxar a linha lá atrás e esticar. Vou fazer assim cinco vezes, ó. Coloco a minha agulha aqui, vem aqui por trás, puxa e estica. Duas. Três. Quatro e cinco. Esse aqui é o famoso ponto puff, tá? É um pontinho bem fácil, ó. Coloquei tudo aqui na agulha, agora eu vou puxar tudo, ó. Puxa a linha lá atrás e puxa pra cá pra frente. Agora eu faço três correntinhas. Ficando assim, ó. Esse pontinho aí, bem fácil. Vamos pular para o próximo. Vou pular um espaço mais ou menos aqui de um centímetro, coloco minha agulha aqui, ó, não dei laçadinha nenhuma, estica e vou puxar essas duas laçadinhas pra cá pra dentro. Agora, eu faço três correntes e venho aqui no mesmo espaço, vou fazer mais um ponto baixo, formando o V. Vou formando assim, ó, tá? Olha só. Agora, eu vou subir três correntes. Dou uma laçadinha na agulha, vou medir o espaço, mesma coisa que eu medi aqui. Coloco minha agulha aqui, ó, e faço um ponto alto. Puxo as duas laçadinhas e mais duas. Agora, eu vou esticar um pouquinho aqui, ó, enlarguecer um pouquinho. Dou uma laçadinha e vou fazer de novo, cinco vezes, igual eu fiz aqui, ó. Uma. No mesmo espaço, tá? Duas, três, quatro e cinco. Você que tem um paninho de pano, um pano de prato, fazer esses biquinhos aqui, esse barrado, fica bem bonitinho. Agora, eu vou puxar toda a minha linha pra cá, pra dentro. Faço três correntes e vai ficar assim, ó. Vamos fazer agora igual eu fiz aqui. Vou dar um espaço aqui,
Coloco minha agulha aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo, puxando apenas duas laçadinhas, três correntes, e de novo, no mesmo espaço, vou fazer o V, fazendo um ponto baixo. Tá ficando assim, ó. Aí você conserta aí o seu barradinho, ó. Agora, eu vou repetir igual eu fiz aqui. Três correntinhas, dou uma laçada na agulha, vou medir aqui um espaço. Vem aqui, ó, coloco minha agulha aqui e vou fazer de novo. Um ponto alto, dou uma laçadinha aqui na agulha, vem aqui no mesmo espaço, vou fazer cinco vezes igual eu fiz aqui, ó. Uma, duas, três, quatro e cinco. Agora, eu vou puxar tudo para cá para dentro e fazer três correntinhas. Agora, eu vou fazer igual eu fiz aqui, tá? E você dá um espaço aí de 1 centímetro e faz de novo esse V aqui. Eu vou fazendo assim por sequência, até lá no finalzinho, tá? E vamos subir para a segunda voltinha e trocando de cor. Chegando aqui no finalzinho, ó, já terminei aqui com o último pontinho, tá? Tem que terminar com esse formato aqui pra ficar igual aqui no início, tá bom? Aí, ó, você me acompanha aí passo a passo. Aí, aqui eu fiz três correntinhas. Já vou fechar aqui com um ponto baixo, ó, já perfurei aqui pra ficar bem mais fácil. Puxo a linha pra cá pra dentro e fecho aqui as duas laçadinhas. Aí, já corto a linha para estar mudando de cor. Ó, vou arrematar aqui, ó, puxa tudo para cá para dentro. Aí, você aperta assim, depois arremata de novo e corta. Pronto, olha só. Agora, eu vou lá no início do meu paninho. Vou fazer com outra cor. Você pode estar utilizando a cor que você tiver em casa ou utilizar também apenas uma cor. Vou dar a minha laçadinha inicial de novo. Aí, já soltei aqui, ó, e vem aqui na primeira correntinha que eu fiz, coloca a minha agulha aqui, ó, e puxa a minha laçadinha pra cá, vou prender com uma correntinha. Aqui eu vou subir mais duas correntes, e vem aqui no meio, ó, aqui no meio desse pontinho, faço um ponto baixo. Agora, dou uma laçada na agulha, vou trabalhar dentro desse formato de V aqui, ó. Aqui dentro. Vou fazer três pontos altos. Deixa eu tirar essa linha aqui de trás, que tá atrapalhando. Três pontos altos, gente, no mesmo espaço, tá bom? Ó, fazer mais um ponto alto. Subo com quatro correntes. E aqui eu vou fazer meu pontinho picô. Vem aqui na primeira correntinha, ó, pegando essas duas laçadinhas aqui. Ó, peguei essas duas laçadas e vou fazer o meu pontinho picô. Puxei a linha pra cá, ó. Agora eu vou puxar as duas laçadinhas, ficando esse biquinho aqui. Vou fazer mais três pontos altos no mesmo espaço. Uma, dois e três. É bem facinho, tá? Que são pontos repetidos. Você que é iniciante vai conseguir fazer, tá? Se caso você errar, desmancha, volta de novo o vídeo e tenta começar de novo os seus pontinhos. Agora, eu venho aqui em cima desse biquinho aqui, ó. Peguei aqui, vou fazer um ponto baixo para estar prendendo aqui. Agora, eu vou para o próximo V. Dou uma laçadinha na agulha, vem dentro desse espaço, vou fazer três pontos altos.
quatro correntinhas para estar subindo e um pontinho picô aqui. Logo no começo, você vai pegar aqui a pontinha e vai fazer o pontinho picô. Ficando esse biquinho, vamos fazer de novo três pontos altos no mesmo espaço. Vamos seguir assim por sequência até lá no finalzinho. Lembrando aí que você pode estar bordando suas toalhas, seu paninho de prato, ou o paninho que você tiver em casa que gosta de fazer o seu crochê, o seu barradinho, fica bem bonito. Pronto, aqui ó, já fiz o próximo motivo. Agora eu vou vir aqui em cima desse pontinho aqui. Vou fazer um ponto baixo. Dou uma laçada e aqui dentro do mesmo espaço do V, ó, vou fazer igual fiz aqui. Tá? Vamos fazer assim até lá no finalzinho. Eu vou acabar de completar aqui. Quando chegar no final, nós vamos estar finalizando junto para estar terminando o nosso barrado. Já terminei, cheguei aqui no finalzinho, ó. Vou acabar de completar aqui com vocês, mas olha só que gracinha que ficou. É bem facinho esse pontinho aqui, ó. Fica uma cor bem bonita, né? Aí eu fiz aqui meu último motivo aqui com três pontos altos no final. Agora eu venho aqui em cima, vou fazer um ponto baixo, três correntinhas. E vem aqui no primeiro pontinho que eu fiz, já vou estar fechando aqui com um ponto baixo, para ficar por igual fiz lá no começo. Vou estar arrematando, ó, cortei aqui a pontinha e puxo tudo para cá para dentro. Agora eu costumo virar do lado avesso e estar prendendo aqui, está arrematando, escondendo a linha. Ó, puxei para cá para dentro e puxo tudo. Aí você pode arrematar aí duas vezes ou três para não correr o risco de soltar. E já cortei essa pontinha aqui. Aí, pessoal, já está pronto o nosso barradinho. Espero que vocês gostem, tá? É, você que é iniciante, começa aí a fazer bem devagar, que daqui a pouco você tá fazendo aí bastante barradinho de crochê. Eu apresentei aqui, compartilhei com vocês esse barrado. Espero que vocês gostem muito. Muito obrigado você que me acompanha e até o próximo vídeo.